na mira do Cleiton. Apoio Autoelétrica Bom Jesus, AD Algodão Doce, Produtora Medeiro, Áudios, Imagens e Carros de Som, Farmácia Provida, Mercado Queiroz, Funerária Central, Distribuidora e Mercearia Resenha, Refrigerante, Destilado, Cerveja e Carvão, Fone 9944-7097, Manuel Lanches, Almeida, Engenharia e Construções, Eclipse Net, Assistência Técnica, e Bom, Frangos Assados todos os domingos, Casa das Antenas. Prefeitura Municipal, a gente vê ali na porta já um pano preto, Prefeitura está em luto, pois o servidor José Ricardo fazia parte do quadro de funcionários da Prefeitura, faleceu por Covid-19. Nós, nesse momento, vamos conversar com o Hércio Alvarez, prefeito, falar mais uma vez sobre o Hospital Motaday. Foi montada uma frente, força-tarefa, para a reabertura aí do Hospital Motaday. Com a palavra o prefeito Hércio Alvarez. Bom dia a todo o Mirassol do Oeste. Ontem, alguns vereadores vieram aqui no nosso gabinete, na parte da tarde. A dona Idene, o presidente Welton, a vereadora Vitória e o vereador Romeu. Nós fizemos um contato com o Edson, que é assessor do deputado Dilmar Dal Bosco. A dona Idene, em especial, já havia feito todo o meio de campo com o deputado Dilmar Dal Bosco. E o Dilmar Dal Bosco iria marcar para nós uma reunião remota com o chefe da Casa Civil, Mauro Carvalho. Ficou combinado para agora de manhã, às 9 horas, essa conversa. E o assunto é sobre o Hospital Mater Dei, sobre a interdição, a desinterdição do hospital. Então nós estamos bastante esperançosos. Ontem à noite também mandei mensagem para o Dr. Jimenez, que é vice-presidente da Comissão de Saúde da Assembleia Legislativa de Mato Grosso. O deputado Dr. Leonardo me ligou ontem à noite também, disse que vai participar da reunião, que vai estar ali virtualmente contribuindo também, tá? Conversei com o Cutia, que é assessor do senador Carlos Fávaro. Ele apontou também que irá nos ajudar a desinterditar o Hospital Mater Dei para continuar atendendo as nossas gestantes, tá bom? Então nós temos essa notícia aí, nada confirmado ainda sobre a reabertura, mas nós estamos trabalhando para organizar novamente o atendimento naquela unidade hospitalar. Muito bom, parabéns aí ao prefeito, parabéns aos vereadores e essa frente de trabalho que vem acontecendo. Prefeito, vamos aí às notícias ruins. Perdemos pessoas importantes, pessoas da educação, e um deles era funcionário público. A gente vê a prefeitura, vê o senhor hoje, Carlos Bastos, todos os funcionários aqui, Zé Ricardo e professor, que perdemos aí do BCC. Infelizmente, nós perdemos dois amigos, José Ricardo, secretário do meu partido, do PSL, trabalhamos junto na política, foi nosso candidato a vereador, deixa sua esposa, filho e os amigos. Ontem à tarde eu conversei com ele pelo telefone, eu disse: irmão, fica firme que a gente vai passar essa dificuldade. Mas, infelizmente, nós tivemos essa notícia ruim. O outro foi o professor Alan, nosso amigo, um mestre que ensinou muitas crianças aqui em Mirassol do Oeste. Então, assim, com sentimento de luto, nós estamos passando esse comunicado para toda a população. Um momento muito difícil para nós. Eu vou decretar luto agora pela manhã, tá? Todo o território miradolense. E eu peço a todos que se cuidem. Por favor, use sua máscara. Essa doença, ela veio de uma forma muito drástica, muito veloz, está levando vidas. O hospital está com ocupação total. Estive ontem à noite lá novamente e a situação não é boa. Então peço a todos vocês que se cuidem. Quem estiver contaminado, por favor, fique em casa, não vá para outros locais, tá? A gente está orando a família do Alan e também do José Ricardo. É um momento muito difícil, talvez não tenha palavras para tampar essa lacuna que ficou dentro do coração deles. Mas que Deus os abençoe, que
Deus, um forte a toda a família e a cada um de nós também.